fã de motociclismo, estamos em Milwaukee, Estados Unidos, para comemorações dos 115 anos da Harley Davidson. Confira os melhores momentos. Later.
that woman long she been doing me. Can't you see? God, I can't stand to be alone. That woman she been doing to me. Can't you see? I'm gonna take a freight train. Dias de celebração, uma festa muito bacana de 115 anos. Essa comemoração foi muito especial porque a Harley conseguiu juntar não só uma festa com banda, com gente, com moto. Esse evento também teve uma parte muito bacana do que é a tradição do espírito de motociclismo, com atividades de hill climbing, de flat track, de drag racing e também do beach racing. Então são várias atividades com moto e com Harley Davidson incluindo, onde a gente pôde sentir o lado da adrenalina e o parte da tradição do que é feito desde que existe a marca, quando juntam dois amigos e querem ver qual moto que é mais bacana. Isso trouxe um elemento muito especial para esse evento aqui também. All the way to Georgia now, to the train.